porque aqui toca de tudo. Aqui toca sertanejo, aqui toca pagodeiro, aqui toca roqueiro, aqui toca música romântica, música brega. Olha, o que você quiser assistir, fique ligado no canal 11, no domingo, 1 da tarde, porque toca! E toca também o hip hop do Essência! Vamos aplaudir, minha gente! O nosso divisão inicial, o Negão de Deitação, o Locutor da Zona Sul, Gianni pra vocês, quem namorou, Essência! Salve o salve! Sem fé! Pega, meu irmão, uma vez agora quero, uma vez no seu poder, e vai no seu cidade, e mais ninguém, votação, a nossa voz, sintoniza com o doutor, e você é esse momento vai falar com você, chame faz o seu corpo, faz o meu dilema, e volta de poema, fala, minha dor, pode ver, não problema, representa de calma, dona Sul, sabe que a dor, representa da menina, representa de humano, pense nessa dança, nosso som, também é grande cor. Tem sua preta e chame, mas você sabe que eu fico de comigo, que se compartilha não foi eu que te passei, você pegou, você queria, sem interesse, realização de casa, pede equivocada, mas eu vou voltar, pede seu corpo no ritmo do céu, sou corintiano, fiel, e na escuridão, eu vivo na luz, no caminho, verdade ou não, e me tornou. Muito bem, e você quer, trabalho sem quer, olha o seu lugar. Muito bem, e você quer, trabalho sem quer, como é que você quer? Eu vou na sua bateria, eu vou meu trabalho, faço uma rodinha, uma fotografia, que chega no ritmo, uma não me fala se eu vou pra cima, calor, faz a sua faz a chuva, eu vou ter estresse, posso colocar o real, se eu quiser, você não vai comigo, de meu caso, você não pode colocar uma situação, aquele abraço, eu fico vendo na sopa, já joguei na vida, eu vou por um dia, e você quer, eu fico aí, eu vou com o seu porque eu vejo no passado, não me dá dinheiro, eu já foi enviado, amor, é a palavra chave, e você quer, o ritmo da paz, você quer, você quer, trabalho sem quer, como é que você quer, você quer, você quer, trabalho sem quer, como é que você quer, como é que já, quem tá ligado que é mais, eu digo a noite quando eu digo, eu sei que não vou dizer que quando eu sei que não conhece, sério, que eu quero um negócio, eu já fiz, quando eu digo a você, quando eu digo você pra mim, então eu não tenho que fazer isso, eu não vou, onde o louco chegou pra mim, vem aqui, falou. E não tem jeito, maluco, quando a menina deu, você sempre vai, nem só que eu sou, nem só que eu consigo, só pra eu que eu vivo nem, amigo de verdade, você de mim, eu ando tira na rua, fosse eu que desviava, eu pulava da rua, mas eu sabendo o copo, pela lá, eu gosto do meu mais, sempre que no copo eu tô visado do meu joelho. Finalmente, você vê a certo, vai tomar no bolo que você quer. Hoje, mas sai fora, demorou, alegria, mas eu vou avançar a hora. Olha aí! O show de primeira qualidade! Olha,
a música de primeira qualidade do Essência, que está chegando aqui no nosso palco para lançar esse CD. Olha só, e nós vamos falar rapidamente a respeito desse trabalho. Até os confins da terra, tudo bem? Tudo bem. Você é o Diego Legon. É isso aí. Vocês ganharam, vocês venceram, né? Foi um dos vencedores do edital de apoio à cultura do ano passado, é isso? Não, desse ano. Desse ano. Legal, já está saindo CD. Foi a primeira vez que ele participou, a gente foi atrás de informação, como a poderia fazer. Que legal. O pessoal da Fundação Cultural mostrou como faria todo o projeto, a gente fez e ganhamos esse ano. Legal. Quantas músicas tem nessa obra de vocês aqui? 17. Eu vou pedir licença para vocês, porque nós temos um espaço aqui, eu não costumo falar sobre isso, mas nós temos um espaço gratuito aqui, de divulgação de lançamento de CDs aqui no nosso programa, ok? E eu vou pedir a autorização de vocês para que a gente possa divulgar nos próximos programas aqui esse trabalho de vocês. Quem é o letrista do grupo aqui? Porque a letra é grande, né? A letra é grande, a poesia é grande, consequentemente a qualidade também é imensa. Mas quem que escreve as letras de vocês? Desde o CD, o Hotel São Fins da Terra, são Kiri do Caminho, do outro meu irmão, para que a produção, a batida, a maioria que faz dele. Legal. Deixa eu falar com essa moça aqui agora, qual é o seu nome? Eu sou Deiane. Deiane, maravilha. Não bonito. Você é madeira não? Namoro com o Diego. Você namora, deixa eu chegar mais pra cá então. Você namora com o Diego? Eu falo aí que eu vou ficar aqui, tá? Ok. Diego não vai ficar, que é brincadeira. E aí, Diego? Você, como é que enrolou assim essa química musical aí de você fazer parte do Essência, né? Legal, porque você tem uma voz. A outra vez que vocês cantaram aqui, minha esposa cantou durante um bom tempo, várias vezes, a respeito do seu potencial de voz, viu? Parabéns. Há quanto tempo vocês estão trabalhando juntos aí? Olha, eu faço parte do grupo há 6 anos. Surgiu um convite através do Diego. Eu tive uma participação com ele. Aí, desde então, eu continuo. Maravilha. Muito bem. Vamos aplaudir mais uma vez. E aqui, Juan, obrigado pela presença de vocês aqui no nosso programa, tá? E eu espero que vocês utilizem o nosso espaço, bem como a mídia de uma forma em geral aqui em Joinville, porque o trabalho de vocês, eu sei que não é fácil trazer esse gênero para uma cidade que foi educada a escutar música alemã, a escutar outros gêneros musicais, né? Mas vocês estão vencendo graças ao talento de vocês. Obrigado pela presença aqui, tá bom? Maravilha. Então, eles vão me contar? 9929 1863. 9929 1863. Vamos aplaudir o Essência mais uma vez,